Poliana Rocha, mulher de Leonardo, levou um susto após parte do teto de sua casa em Goiânia, Goiás, desabar por causa da chuva. A influenciadora publicou vídeos mostrando o estrago e tranquilizou os fãs ao falar que todos passam bem. A calha entupiu, entrou folha, choveu muito hoje, o dia inteiro, e o teto de gesso desabou. Minha mãe estava sentada na cozinha e não pegou nada nela, graças a Deus, explicou Poliana. Nosso sábado começou assim, ó. Apesar do teto, sim, o sábado começou assim. Ela ganhou um recebidos hoje. Olha a carinha dela. Mega feliz. Gente, ama ganhar recebidos. E a Jordana mandou uma cesta para ela de café. E ela ficou super agradecida.